Olá, para quem não me conhece, Carlos Pinheiro, sou escritor, poeta, ambientalista e hoje a gente está comemorando aí a abolição da escravatura e também pensando comigo mesmo e pensando sobre os assuntos do mundo atual. Eu queria fazer um vídeo tentando conectar tudo isso. E esse assunto aqui possa talvez vai ser interessante conectar com essa realidade, principalmente eu estava conversando com os amigos e falando para eles de como essa relação Ocidente-Oriente é muito muito antiga, não é só agora a pandemia que mostra essa relação. Os países ocidentais sempre procuraram fazer comércio com o Oriente, com a Ásia ali, com a China principalmente. E uma questão histórica que nos afetou primeiramente foi lá em 1453, quando os turcos conquistaram Constantinopla, que era a capital do Império Romano do Oriente. E a partir deste momento, Portugal sofre um processo de constituição de um país moderno e ele utiliza de vários recursos que vários sábios árabes dali do norte da África e começaram a modificar, né, modernizar sua indústria naval, permitindo que sejam que fossem construídas caravelas. E aí as caravelas permitiram uma forma de contato com o Oriente diferente do que existia anteriormente. Ao invés de ir pelo mar Mediterrâneo ou pelo território, pela terra, né, por trilhas, rotas, Portugal foi explorando, chegando na África, fazendo toda a descoberta do litoral e conseguiu chegar lá para a região da Ásia, da Índia, da China. E aí, em 1500, essa questão das navegações trouxeram o descobrimento do Brasil. E aí o Brasil entra no mapa mundial, né? Toda o continente americano vai sendo aos poucos descoberto por outros navegadores. E uma pessoa depois, um poeta que escreveu um poema magistral sobre esse assunto, que eu gostaria de recitar para vocês, é o Fernando Pessoa. Aí ele vai escrever aquele poema maravilhoso, Mar Português. Ó mar salgado, quanto do seu sal são lágrimas de Portugal. Por te cruzarmos, muitas mães choraram, muitos filhos em vão rezaram. Quantas noivas ficaram por casar para que fosses nosso, ó mar. Valeu a pena? Tudo vale a pena se a alma não é pequena. Quem quiser passar além do bojador, tem que passar além da dor. Deus ao mar o perigo e o abismo deu, mas nele é que espelhou o céu. Então, acho que fiquei pensando esses dias de pandemia, como uma pessoa conseguiu formatar num poema, sinteticamente, um processo histórico que desenrolou o que a gente conhece hoje, né? E todo esse conhecimento aí que veio dos árabes e que permitiu aos portugueses depois chegarem aqui no Brasil também foi usado no processo da escravidão, né? A partir disso, os portugueses têm toda aquela tecnologia, controla todas as rotas dos escravos. E aí minha família existe aqui nesse país. Então, gratidão por estar vendo este vídeo aqui.
e até uma próxima vez.